Já tá aparecendo lá, ó. O primeiro lá, ó. Vem vindo na febre, hein, menino, hein? Vem vindo lutando muito aí pela primeira posição, tá vendo, ó? Vem vindo. Vem vindo na febre. Segura, segura, segura. Vem vindo lá o primeiro lá. Vamos, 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 vamos. Lá, o menino vem vindo na febre lá, hein? Olha lá. Vem vindo desossando aí o primeiro lugar aí, ó, que beleza, ó. Isso aí, ó. Menino vem que vem, ó. Vamos, vamos, vamos. Aí, ó, primeiro lugar vem vindo aí, ó, menino, ó. Show aí, ó, meus parabéns, ó. Matou, matou, sobe o top. Vai embora que é o último. Vai embora, bora. Boa. Boa, coroa, vai que é o último top. Pode largar, pode dar. Vai, vai embora, vai embora. Vamos lá, vamos lá. É agora, é agora. Força, força. Bora, bora! Vamos, tá em casa, tá em casa! Tá em casa, vambora! Bora, Matheus, bora! Isso aí, ó! Matou, ó, último top, ó! Bora! Bora! Isso aí, ó. Vambora, é o último top. Vambora. É isso aí, ó. Boa, boa. Isso aí, ó, força. Último topinho, ó, gostoso, ó. Vamos acabar, ó. Matou, matou. Vambora, isso aí, ó. Força. Maravilha. Bora. Legal, legal. Vamos lá, vamos lá. Bora, André. Aí. Glória, inspiração aí, ó. Isso aí, ó, último topinho, ó. Vambora que já ganhou, ó. Já tá lá, ó. Aí, João, bora. Isso aí, ó. Agora tá fácil, ó. Último topinho, ó, que beleza. Isso aí, ó. Bora, bora. Aristide vem lá embaixo, hein? É isso aí. É, galera. Vambora, vambora. Energia, força. Último topinho, nego velho. Meus parabéns, vambora. 6 km, hein? Isso aí, ó. Vamos lá, força, isso aí. Vamos lá. Bora, força. Bora, Aristide, vamos, vamos, vamos. Último top, hein? 6 km, hein? Bora, Aristide, isso aí, ó. Só alegria, ó, que beleza, ó. Parabéns, força. Matou, matou.
Vamos lá, vamos lá. Força. Força. Boa, boa. Bora, bora, não para não. Boa, molecote. Vamos lá, vamos lá. Aí. Boa, Matheus, cortou. O menino aí cortou aí, ó. Cortou. Rapaz de vermelho lá cortou aí, ó. É, ele subiu ali e já engatou aqui, ó. Ele não deu a volta lá pra fazer aqui, ó. Puto vermelho engatou a primeira aqui, ó. Por isso que o cara deu sinal, é. Ele vai falar que não sabia. Ele vai falar que não sabia. Então, ele vai. Ele vai alegar, né? Boa! Isso aí. Por favor, gente, por favor. Pega, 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 pega ele! Corre, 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 corre! Boa! Boa, Joãozinho! Parabéns, galera, é isso aí! Já chegaram! Completando a prova! Boa, Nico! Arrasou! Começando o seu domingo da melhor forma possível, cruzando o pórtico de chegada e chegando ao final do seu objetivo de pensar hoje! Boa! Isso mesmo! Vem pra cá, galera, que tá chegando pra completar mais uma prova! Parabéns aos atletas que estão aqui na chegada! Finalizando a sua prova, é isso aí! Boa! Isso aqui é o como, amarelinho! Boa, nego! Boa! Isso aí! Força! Boa, Aristide, é isso aí, ó. Show. Finalizar a sua prova, parabéns, atleta. Corrida completa, é isso aí. Mais amigos chegando aqui com vocês. Bate o sorriso no rosto da galera que tá completando a prova, arrasou. Aí, ó, 25 minutos a galera chegando. É isso aí, velhinho, ó. Nossa primeira colocada feminina também já tá chegando, batedores anunciando. Boa, isso aí, jovem.
Vamos, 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 isso, força! E para os 50 primeiros colocados, medalha especial, top 50. Boa, boa. Beleza, a cada corredor, corredora aqui, cruza esse forte, chegada, uma história de superação. É isso aí, galera. É uma história isso de aí, forte. Tirou de letra, mano, velho. Bora. Aê, molecote, tá bem, porra. Isso aí, ó. Tá bom, aí, ó. Força, olha, bom tempo, hein. Bom tempo, hein. Tá bom, aí, ó. Aí, o tempo da Mulher Maravilha aí, ó. Ela é a feminina, ela tá chegando aí, ó. Na área dela aí, ó. Aê, Mulher Maravilha. Boa, mulher! Palmas pra ela, nossa Mulher Maravilha! Vai embora, iniciando o segundo suspeitos, chegando mais uma vez em primeiro lugar! Ele é de volta aí, queda! A Mulher Maravilha! Primeira colocada! Inaugurando o pódio feminino do circuito dos distritos e pódio masculino já completo! Boa, boa, tempo bom, o tempo tá muito bom, é isso aí. Parabéns aos atletas